fácil, deixa eu chamar aqui pra gente. Meu nome é Carlos Antônio e hoje nós vamos ensinar como fazer uma fogueira passo a passo. Primeiro passo, pegamos folhas por baixo. Segundo passo, botamos alguns pauzinhos em cima. Corta o vídeo agora. Para o Não vídeo. dá pra... Aí, segundo passo. Ficou assim, ó. Segundo passo. Agora, terceiro passo. Bota mais folha em cima para poder o fogo pegar bacaninha. Pega a folha lá. Tem mais folha. Não bota aí. Agora bota pau de novo por cima. Está entendido? Pau. Aí corta. Não. Vamos acender a fogueira. Olha como ficou. Vamos acender a fogueira. Ele tá pegando fumaça. Pera aí, tem que botar mais papel. Olha, galera, pode ser sacola também, viu? Bota um pouquinho de sacola. E aí tá a nossa fogueira simples. Está assim. É só esperar alguns minutos ou horas para ela queimar os paus. E deixe seu like, se inscreva no nosso canal. Tchau, galera.